Opa, e aí, seus lindos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez, pessoal, eu tô trazendo Inside, um jogo bem bacana. Eu já vi algumas gameplays dele, mas eu nunca joguei. E cara, vamos ver se isso vai se tornar uma série aqui no canal. E eu suponho que eu tenho que apertar alguma coisa. É isso? É isso mesmo. Olha que legal, mano. Legal. Cara, o estilo artístico do jogo é muito legal. Ok, não tem profundidade, então é só para trás e para frente. O que é bom. Jogo com profundidade me. Jogo em 2D com profundidade é. Me. Como que fala? Me buga um pouco. Tá, eu faço mais alguma coisa? Acho que não. Opa. Tá, acho que eu posso ir agora. Tá, eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa com essa geladeira. Ah, tá. Caramba, eu sou forte, hein? Eu criança, eu não conseguia, cara. Mal mão derrubava essa geladeira. Você eu tinha quebrado a perna ali. Ah, tá. É pra pular. Ou talvez não. Sim, é pra pular. Não tem como ir pra outro lugar. Então acho que eu. Isso pulei que nem minha cara. Tá, calma, calma. Mano, não é possível. Tem que ter alguma coisa pra jogar aqui, não tem não? Ah, tá. A questão é pra subir aqui e pular? Não, acho que é pra derrubar. Meu Deus. Calma. Tá, ele corre sozinho. Pula. Tá. Eu não sei quantos minutos eu vou fazer de vídeo, mas. Sei lá, não acho que eu vou fazer muito, não. Pior que eu não lembro esse jogo. Acho que esse jogo não é comprido, zoom.
Ah, o Wallace fala da história. Eu não sei a história. É isso, cara. Tá porra. Ah, tá. É tranquilizante. Tá, eu já assisti série desse vídeo. Ó, série desse vídeo. É, eu já assisti. Ah, cara, eu morri. Não era pra isso acontecer. Tipo, eu já vi vídeo desse jogo. Porém, eu não lembro muito tudo que tinha que fazer. O que eu faço aí? Não corre, mano. Vai, coisa. Ah, tá. Eu tenho que ir pra trás, né? Só que eu demorei demais. Tá, agora nós vai. Confia. Confia no pai. Não, mano, imagina que tenso, cara. Você tá. Vai, moleque. Você é uma criança sozinha no meio do nada. Com pessoas te perseguindo. Cara, isso aqui, mano, parece muito um pesadelo, não parece? Aqui esse pesadelo cabuloso sem pé, sem cabeça. Sério, mano, eu pelo menos, eu sou doido pra ter esse tipo de pesadelo. De eu estar, não sei lá, Deus sabe onde, estar sendo perseguido por alguém. Ih, rapaz. Ok. Por um segundo eu pensei que ele ia afogar o menino. Tá. Eu tenho que pular naquela parte. Meu Deus, o que eu faço? Ah, deve ter alguma coisa que eu não prestei atenção. Ah, tá. Era só esperar. Mano, quando os cachorros começam a perseguir, dá uma agonia do cão, mano. Eita, capô. É agoniante, mano, ver esses cachorros perseguindo a gente. Ok, eu devia ter subido. Tá, morrer faz parte. Morrer faz parte. Ah, tá. Já começo daí. Acertou, acertou. Tá, eu tenho que mergulhar, né? Como que eu faço isso? Deixa eu ver aqui, apertar os botão. Ah, tá. Aqui eu já tinha morrido, cara. Eu não sei nadar. Mano, eu lembro que eu fui no. Falando em nadar, eu lembro que eu fui no clube com a minha irmã e com a minha mãe. Primeira vez, né? Cara, eu quase morri afogado em uma piscina que batia no meu umbigo, sério. Tipo, eu pulei na piscina, cara, eu pensei que era raso. Tipo, tecnicamente, batendo no umbigo é raso, né? Mas sei lá, eu não encontrei o fundo, cara. Meu pé não encontrou o fundo e eu comecei a me afogar, mano. Aí eu tava lá batendo os braços, agoniando, pensando assim, meu Deus, é assim que eu vou morrer. Aí então, sei lá, eu bati na careca de um gordinho sem querer. Aí então, sei lá, veio um outro cara lá e me tirou da água. Nossa, mano. E minha irmã e minha mãe tava lá na piscina, cara. E eu morrendo lá e elas não tinham visto.
Elas só ficaram sabendo porque eu falei, mano. Tipo, eu tava morrendo lá na piscina. Os caras pulou pra me salvar, me tirou da piscina e elas não viu, cara. Elas não viu. Se dependesse delas, eu morria. É foda, mano. Ouvindo um barulhinho aqui. Mano, eu nunca mais fui no clube. Nunca mais. Acho que é esses bichinhos que tá fazendo esse barulho, né? Isso aqui parece saco de corpo. Não sei, tipo, pra mim, quando eu faço o vídeo é um pouco difícil ver. Os bichos estão me seguindo? Isso é pintinho? Cara, isso é pintinho, não é não? Ó, oh, mano, espinto, mano. Eita. Eu acho que é pintinho. É que, tipo, quando eu tô gravando, eu tô bem longe da televisão, né? E eu já não enxergo lá grandes coisas, então é um pouco difícil pra mim. Mas eu acho que é pintinho, mano. Que bonitinho, cara. Os pintos, cara. Eu quero que eles me seguem. Olha os pintinhos, mano. Bonitinho, mano. Eu pensei que era inseto, mano. Ah, tem uma corda aqui. Ah, não, mano. Eu queria ficar aqui com os pintinhos. Tchau. Tadinho, mano. Ok, eu tô virado do lado errado. Eita porra! Meu Deus, sério. Caraca. Tinha ficado aleijado. Eu já tinha quebrado minhas pernas. Misericórdia. Tá, isso não fez nada, né? Tá, eu ativei, eu acho. Vou dar uma olhada aqui pra ver se mexeu em alguma coisa. Não, não fez nada, não. Ah, eu faço. Ah, tá. Ó, que da hora. Legal, mano. A gente tem que ficar mexendo o analógico. Legal. Tá aí agora. Ah, tá. Ah, eu acho que tá derrubando essa caixa, né? Porque, sei lá, de longe pra mim parecia que não tava pegando, mas. Tá pegando a caixa, cara? Não sei, mano. Acho que não tá, não. Eu tô ouvindo os pintos, mano. Ah, será que os pintinhos vai me ajudar? Ei, voltei, mamãe voltou. Tá, eu acho que os pintinhos vão me ajudar. Não sei como, né? Mas beleza.
Será que tem alguma coisa lá fora pra eu pegar? Não sei. Pegar esse corpo aqui? Não. Eu de fato não sei o que tenho que fazer. Será que tem que pular aqui de novo? Tipo, não tem lá. Tipo, ele só vai pra. Só vai pra frente e pra trás mesmo. Será que eu tenho que pegar os pintinhos? Não, não dá pra pegar. Cara, que é isso, mano? Mano, eu suguei os pintos, velho. Meu Deus, tadinho. Pelo menos ele não morreu, né? Meu Deus do céu. Eu suguei os pintinhos, mano. Ainda bem que ele não morreu, né? Menos mal. Se eu tivesse morrido, eu teria ficado chateado. Ok, algo me diz se eu pular daqui eu morro. Ah, não, tem. É um saco, vários sacos aquilo lá embaixo, eu acho. Estilo Assassin's Creed. Ou é porco? É corpo, né? Porco. Essas coisas. Ah, é porco. Tá, como nosso garoto é forte, ele consegue. Não sei se eu era uma criança muito desnutrida e fraca, ou se esse garoto é muito forte. Provavelmente é a primeira opção. Muito aleatório. Aí a gente usar os pintinhos pra pôr peso lá e tal. É, tem um. Tem uma solitária saindo do fiofó do porco aqui. Tá, porco, tá vivo? Tá driblando ele aqui, mano. Caraca, mano. Eita, porra. Tá, eu acho que eu tenho que pular nele pra subir aqui. Não, né, não. O porco tá doido, mano. Eu também ficaria se tivesse uma solitária desse tamanho saindo do. Você sabe onde. Opa. Caraca, eu tirei mesmo. Isso eu lembrava. Tá bem pouquinho. Agora ele tá bem.
Dá pra pegar a lombriga aqui? Não, não dá. É, agora o porquinho tá de boa. Ah, isso é legal. Agora a gente vai encontrar esses carinha ali atrás, mano. Olha. Essa parte eu lembro. Tá. Primeiro acho que eu tenho que tirar isso. Isso. Vai, força. Ah, tá. Agora vem todo mundo. Que legal, mano. Agora eu posso sair. Legal. Bom, de certa forma eu salvei o porquinho, né? Porque se ele ficasse ali, ele ia morrer. Apesar assim, né? Tipo, sem ele também não conseguiria subir, então, sei lá. Por que eu não fiz isso, cara? Mano, os controles desse jogo são, sei lá, mano, eu achei bem gostoso, mano. Tá, já tá ficando de dia. Mano, tomara que eu lembre o suficiente desse jogo pra não travar, mano. Ué. Continuar, é claro. Ah, mano, é uma demo, velho. Tá zoando que é uma demo. Uai, uai, você baixa o trem, não sabe? É, eu não sei. Eu só baixei, mano. Eu acho que é uma demo, cara. É, pessoal, infelizmente isso aqui era uma demo. Wallace, você não olhou antes de baixar? Não, cara, eu não olhei. Tipo. Eu vi lá, tava grátis, eu baixei, cara. Eu nem percebi que era uma demo. Que pena, mano. Então não vai ter série. Bom, pelo menos não por enquanto, né? Quem sabe eu compro esse jogo algum dia. Bom, pessoal, é isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho aqui. Eu gostei bastante do joguinho, achei bem legal. Os controles são bem legais também. Sei lá, talvez eu compre pra fazer uma série pra jogar também, de boa. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Até mais, falou e fui.